Gente, tudo bem com vocês? Comigo está tudo ótimo, graças a Deus. Passando aqui para gravar mais um dia de rotina na minha vida, aqui na minha casinha, no meu lar. E hoje vou gravar para vocês um pouco da preparação. Hoje tem encontro de mulheres na igreja que eu estou congregando, e eu vou mostrar para vocês um pouquinho, tá? Antes de eu ir, e se eu não esquecer, ou não ficar nervosa, ou com vergonha, eu gravo um pouquinho lá, se der, tá certo? Então, vou mostrar um pouco do meu dia, um pouco da minha rotina. Já aproveita, se você gosta desse tipo de vídeo, já se inscreve no meu canal, já deixa aquele seu like para me ajudar, compartilhe com seus amigos para que o meu canal venha crescer. Então, bora lá acompanhar esse dia comigo.
Agora eu estou indo para a igreja, onde eu vou só, que eu já encontro das mulheres, como eu falei, né? E vou mostrar o meu look para vocês, tá? Fiz uma maquiagemzinha básica, como sempre faço, dei uma ajeitadinha no cabelo. E vamos lá. Encontro de mulheres. Pérola. Isso, eu vou ficando por aqui com esse vídeo. Espero que vocês gostem. Se inscreva no canal, deixa aquele joinha, ó, para me ajudar. Compartilhe com seus amigos. Tchau, fiquem com Deus e até o próximo vídeo, se assim o Senhor nos permitir. Tchau.